A Câmara aprovou em reunião virtual a LDO, a Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2021. A vereadora Michele Collins apresentou 15 emendas ao projeto do Executivo. Quatro delas foram rejeitadas pela Comissão de Finanças e Orçamento, como a que trata da situação dos refugiados, apátridas e migrantes. Essa emenda que eu estou colocando é dentro da área específica de direitos humanos. Então, nós temos uma secretaria, inclusive executiva de direitos humanos na prefeitura. Esse ponto aí que eu quero inserir os refugiados, porque a gente já faz para a população de rua, nós conseguimos agora incluir uma emenda dessa nossa que está sendo aprovada agora. Quero agradecer já antemão pela votação. É para as pessoas em situação de rua que não estava incluso, nós conseguimos incluir. Agora nós estamos e queremos incluir as pessoas refugiadas, que infelizmente também estão em situação de rua na cidade do Recife. O artigo 5º diz que todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se os brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a inviolabilidade do direito à vida, à liberdade, à igualdade, à segurança, à propriedade, nos termos seguintes do artigo 5º da Constituição, artigo 23 da Constituição. Os vereadores Jaime Asfora, Renato Antunes e Aline Mariano fizeram a partes favoráveis à emenda, mas ela acabou sendo rejeitada também pelo plenário. Segundo o relator Heriberto Rafael, a emenda foi rejeitada pela Comissão de Finanças e Orçamento, porque dentro da LDO essa população já é atendida em outras políticas.